Amores, aqui mais um vídeo para o nosso canal. Se você ainda não é inscrita, já se inscreva. Se você não foi inscrito, se inscreva. Ativa o sininho, não perca nenhum vídeo. Então é isso aí, ó, gente. A gente estamos fazendo aqui na loja Best Jeans, que eles têm muita variedade em jeans, certo? Então vamos conferir aqui preços, modelos com o dono da mercadoria. Gente, ele trabalha com variedades. Muitos inscritos e inscritas me pedindo para mostrar, assim, jaquetinha, colete, shortinho agora para o carnaval, saias, calças para voltar às aulas. Tem de tudo aqui. Vamos mostrar, né? Ele tem essas jaquetinhas com tecido muito bom, né? Com variedades em lavagem. Tem um jeans mais clarinho, um jeans mais escuro. E fica de quanto? Ela está de 22. No atacado e 25 a unidade. R$22 no atacado e R$25 o varejo, certo? Trabalha também com shortinho. Tem um shortinho com lycra e tem um shortinho sem lycra. É opcional. Tem com lycra e sem lycra. Ele fica de quanto, shortinho? R$22 no atacado e também R$25 no varejo. R$22 no atacado e R$25 no varejo. Qualidade muito boa, com destruidozinho assim. Condiciado, botãozinho todo padronizado, todo com tags, todo bem arrumado, e apenas R$22 no atacado, R$25 no varejo, né? Esse aqui também fica o mesmo valor? Todos o mesmo valor. Aí tem esse com lycra também, assim, com faixazinha, né? E veste de numeração? De lycra vai do 36 até o 46, e o sem lycra do 34 ao 44. Muito bom. Muito bom mesmo, hein, gente? Aqui a mercadoria dele eu tô vendo, é ótima qualidade, viu? Eles são de confiança, pode comprar, a gente já mostrou aqui outras vezes. Ele também tem calças femininas. Fica de quantas calças? A calça fica de 28 no atacado e R$30 no varejo. 28 no atacado, R$30 no varejo. As calças femininas são jeans com lycra? É com lycra, 3% de lycra. 3% de lycra, muito bom. Aí o atacado de vocês é a partir de quantas peças? 5 peças. Parte de 5 peças. Aí veste que tamanho as calças? A calça vai do 36 ao 44. Do 36 ao 44. Aí tem esse outro modelinho, ó, gente, de short, ó, que lindo. Com esses botões, ó. Botões de aço, todo padronizado. Muito bom, que é aquele shortinho que o pessoal pergunta muito. Que é o shortinho folgadinho, né? Que é sem lycra. Ele tá saindo bastante, não tá aqui na loja, seu shortinho. Agora pro carnaval, né? Tá sendo bem procurado. Então, gente, garantia de vocês, ó. Ele tem bem mais colete. E o mais colete fica de quanto? Mais colete fica de 27 no atacado e R$30 no varejo. 27 no atacado, 30 varejo. O Max Colete, veste que tamanho eles? PMG. PMG. Ele também tem macaquinho jeans. O macaquinho jeans fica de quanto? Fica 35 a unidade e 33 no atacado. 35 no varejo e 33 no atacado. Aí também, veste que tamanho eles? Do 34 ao 44. Do 34 ao 44, gente. Essa peça dele é ótima. Aí esse aqui é sem lycra, né? É sem lycra. Aí esses aqui são os preços que a gente falou, né? É. O shortinho, 25 no varejo, 22 no atacado. É. Aí tem as saias. As saias fica de quanto? 22 também no atacado e 25 no varejo. Muito bom. A saia dele é linda, viu, gente? Ó, com carreirinha de botões, assim, os botões dele é bem bonito. Todo de aço, ó. Todo padronizado, um jeans muito bom, uma mercadoria ótima, desfiadozinho. E fica de apenas R$22 no atacado, 25 varejo. Veste que tamanho? 36 ao 46. Do 36 ao 46 as saias, viu? Aí aqui outro macaquinho com esse outro modelinho lindo, que lindo. É um jeans muito bom, gente. O jeans dele é ótimo, viu?
Muito bom mesmo, a mercadoria dele é ótima. Tá lindo. Aí esse macaquinho fica de quanto? Esse aí fica de 30, 35 a unidade e 33 no atacado. 35 a unidade e 33 no atacado. E veste que tamanho eles? Do 34 ao 44. Do 34 ao 44. Muito bom. Tinha inscrito aqui do canal pedindo para me mostrar assim, peças de adulto no 34. Quase não encontro. Ele tem, ó, o macaquinho vai do 34 ao 44. Tá bom, viu? Ótimo. Aí tem o Max Colete, que é de R$30, varejo, né? É, R$27. E R$27, que é no atacado, né? R$27 no atacado, gente. Os botões dele é bem bom. As peças dele, gente, eu tô vendo aqui pessoalmente, viu? Qualidade ótima, muito bom mesmo. Aí esse shortinho, aquele é sem lycra, esse é com lycra, né? R$22 no atacado, R$25 varejo. Qualquer shortinho, com lycra e sem lycra. Tem o de compra de R$20. Muito bom, vou mostrar agora os de cor. Porque pro carnaval agora, né? Vou mostrando aqui, porque o shortinho tá sendo muito pedido aqui. Olha o shortinho, gente. Shortinho, saias, todos por apenas R$22 no atacado, R$25 no varejo. Veste do 36. De lá, do 36 ao 46 e 100% do 34 ao 44. Certo, com like é do 36 ao 46 e o outro 100% do 34 ao 44. Do 34 ao 44, 100%, gente, é o disco que não tem lycra, né? Olha só, tem esse outro modelinho aqui, ó, cintura alta. E tem, e esse de cor fica de quanto? Fica de R$20 no atacado e 25 no varejo. 20 no atacado, 25 no varejo. Que bom, muito bom. Toda semana tem novidades, gente. Eu vou deixar aqui o link. Vocês têm link de zap? Ele tem um zap, só que eu vou mostrar o cartãozinho. Tem Instagram? Tem Instagram. Sempre estão postando lá, né, as novidades? Toda semana a gente posta. Toda semana ele posta a novidade no Instagram. Gente, aqui, ó. Moda Centro, Setor Azul. Rua G, Box 911. O Instagram dele. Sigam ele lá no Instagram. Toda semana ele falou que tá postando fotinha de mercadoria nova. O Instagram dele é Best Jeans UE 2019, certo? Aí o zap deles, 819-8128-3643, 819-8992-8454. Entre em contato com ele, a mercadoria dele é ótima. Tô vendo aqui, gente, pessoalmente, muito boa mesmo. De confiança, chega tudo certinho, é uma benção, certo? Então entre em contato com eles, garanta de vocês. Ele faz entrega em excursões, correios, transportadoras, vai. A partir de quantas peças? A partir de 6 peças. A partir de? De 6 peças ele já faz a entrega, viu? E correios, excursões e transportadora, tá ótimo. Ó, então é isso aí, gente. Fica aí com as fotos, modelos, vestido com as mercadorias, pra vocês verem o caimento bom que dá no corpo, certo? Beijão aí pra todos, um abraço aqui de Betânia Lima, Feiras de Pernambuco e até o próximo vídeo.